嫌いになれないでも十分じゃないいつでも自分のこと一番見えない Poder voltar a ser Fir, só que desta vez para poder fazer alguma coisa de positivo pelo mundo deles e por que não pela própria Princesa Esmeralda? É? Observe, essa é Zephyr no presente. A bela paisagem que conheceram se foi. Sem o seu pilar, Zephyr está erodida. Aliás, morta é uma palavra melhor. É muito triste. E isso não é tudo. Vários exércitos de nações alienígenas estão se aproximando. O Águia chega, Zephyr. Versão brasileira, Gota Mágica, São Paulo. Exércitos alienígenas? Clef, existem outros mundos neste universo além de Zephyr? Os exércitos daqueles três planetas estão agora rumando para Zephyr. Três planetas? Exércitos? Estão vindo para Zephyr? Isso mesmo. São três planetas muito distantes. Altozan. Tizeta. E Faren. Altozan. Tizeta. Faren. Em toda a história de Zephyr, a Princesa Esmeralda foi capaz de conter todo e qualquer ataque ou invasão. Um enorme escudo protetor envolvia Zephyr e o protegia de qualquer intruso. Ele nos mantinha afastados de qualquer ameaça que viesse do cosmo. E era assim que a Princesa Esmeralda nos protegia com sua força. É interessante como a Princesa Esmeralda conseguia manter a harmonia aqui em Zephyr, enquanto mantinha afastada toda e qualquer desarmonia. Lucy, Amy, Marine. Eu não tenho ideia de quem as trouxe de volta, mas quero que saibam que logo, logo, Zephyr será novamente um campo de batalha. E vocês, em sua missão como guerreiras mágicas, já cumpriram seu dever para com a Princesa Esmeralda. Vocês são de um outro mundo. E agora não há a menor razão para que se envolvam numa guerra que não é sua. Eu realmente não sei quem as convocou, mas tudo indica que quem fez isso é alguém que está entre nós. E que tem os mesmos poderes da princesa. Eu vou lutar contra o inimigo. E depois encontrarei o sucessor dela. A princesa deu sua vida para defender Zephyr. E isso é o mínimo que poderei fazer para lhe agradecer. Eu vou encontrar aquele que as trouxe aqui. Prometo que o encontrarei. Fiquem no castelo, em segurança. Enquanto eu cumpro a minha missão. Eu lutarei com você! Lucy! Eu quero lutar.
lutar a seu lado e quem sabe desta vez eu possa dar uma ajuda definitiva a Zephyr. Você não tem mais nenhuma obrigação para com o nosso mundo, não percebe isso? Já cumpriu o seu papel. E além disso, não faz ideia de quem a trouxe aqui. Por que entrar numa briga que não é sua? Mas eu tenho uma razão. E ela está aqui, dentro do meu coração. Eu pensei bastante sobre tudo isso e tomei uma decisão. E essa decisão é que quero lutar a seu lado. Existem muitas razões para se lutar por este mundo. E cada um tem a sua. Zephyr já esteve a ponto de entrar em colapso uma vez. A Princesa Esmeralda, se quisesse, tinha o poder para destruí-lo e até poderia ter destruído a nós, guerreiras mágicas. Mas ela não fez isso e tudo porque amava Zephyr e todos que aqui vivem. Contra a nossa vontade e sob o pretexto de ajudarmos Zephyr, nós fomos obrigadas a lutar contra ela, mas agora eu sei que no fim foi ela quem nos protegeu. Ela podia ter nos destruído. Ela podia, eu tenho certeza. Mas ao invés disso... No fundo, acho que ela se entregou naquele combate final. A bondade no seu coração foi o que manteve Zephyr intacta todos estes anos. Um mundo pacífico e bonito, onde todos viviam felizes. Mas, Clef, quando será que poderei conhecer essa verdadeira terra de Zephyr? Eu também quero fazer algo de bom para esta terra e, assim, agradecer às pessoas como você, a Priscila, a Fério e tantos outros amigos que nos ajudaram tanto. Eu sinto que nós crescemos muito desde a nossa última batalha. Não só nossa técnica melhorou, como os nossos sentimentos amadureceram depois de tudo o que passamos. É por tudo isso que eu quero ajudar e proteger Zephyr no que eu puder. Lucy, Anne, Marine, muito obrigado. Eu sou muito grato a vocês. Ajudar no que puder significa que se precisarem, podemos até limpar e cozinhar. Eu gosto de fazer biscoitos e bolos, mas na verdade sou péssima cozinheira, sabe? Não tem problema, eu cozinho muito bem, mas não sei se posso fazer alguma coisa com os alimentos daqui. Vocês são mesmo meninas de outro mundo. Eu não sabia que você sabia cozinhar tão bem. É, sempre faço almoço. Faço pra mim, pras minhas irmãs, não é difícil. Ai, eu não sei nem fritar ovo. Não liga não, tenho certeza que o Mokona pode dar um jeitinho nisso. Papá! Diz aí, Mokona. Não daria pra você transformar a gente em grandes profissionais da cozinha a ponto de fazer qualquer prato da galáxia em um estalar de dedos? Dá uma mãozinha, vai. Será que meus omeletes têm alguma chance de fazer sucesso por aqui? Eu sei lá. Quem precisa de cozinheiras aqui? Vocês são soldados. Passaram por uma prova e conseguiram chegar ao grau de guerreiras mágicas. Zephyr, muito em breve, se tornará um campo de batalha. Nós temos muitos feiticeiros, espadachins e cavaleiros. Mas o que nos falta é um grande líder. E por isso, nosso futuro é incerto. Nós lutaremos por Zephyr e se for preciso, pode ter certeza que faremos o melhor. Ou pelo menos vamos fazer de tudo para não atrapalhar. Sabe, sinceramente, eu espero que possamos fazer alguma diferença. Eu aprecio a sua lealdade para com o meu povo. Poderes, revelem-se! Não fiquem preocupadas. Elas parecem diferentes, mas são aquelas originais. Já provaram sua coragem e merecem armaduras que continuem servindo aos propósitos das guerreiras mágicas. Guerreiras mágicas? Esses trajes passarão agora a reagir aos seus corações. Antes, eles simplesmente iam evoluindo passo a passo. Agora, eles se transformarão conforme as suas necessidades.
De acordo com o coração? Exatamente. Os seus poderes... Bem, agora, como guerreiras mágicas, vocês poderão evocar poderes ainda mais fantásticos. Mas quanto às armas, vocês terão que obter de uma outra pessoa. Outra pessoa? Mas é a... Priscila! Quanto tempo! Lucy, Marine, Amy! Priscila! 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 Lucy? É você? É você mesmo, Priscila? Não é um sonho? Você está mesmo aqui? Estou, sim. É claro que não é um sonho, Lucy. Vamos, olhe para mim. Priscila, eu queria tanto que me perdoasse. Eu não consegui. Eu não consegui proteger você. Me perdoe por ter falhado com você. Por favor, Priscila, eu preciso que você me perdoe por essa falha. Não foi sua culpa, minha amiga. Por favor, pare de chorar. Mas eu me lembro perfeitamente de ter visto você desaparecer nos braços da Lucy naquele dia tão triste. Aguente firme, Priscila! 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 Foi a vontade da princesa. Da princesa? O fato de terem sido elevadas a guerreiras mágicas foi uma das consequências do sentimento que a princesa Esmeralda e Zaga sentiam há muito tempo um pelo outro. Tudo o que aconteceu foi o resultado inevitável do seu amor proibido, mas minutos antes da sua destruição, ela desejou que todas as vidas que foram perdidas naquela batalha fossem então ressuscitadas. Quer dizer que Priscila... O Clef me contou tudo o que aconteceu. Foi uma batalha terrível, não foi, Lucy? Eu já tinha ouvido falar sobre a lenda das guerreiras mágicas convocadas de um outro mundo, mas... Mas eu nunca poderia ter a ideia das consequências. Me perdoem. As armas que eu forjei para cada uma acabaram causando tanta dor a vocês. Não é verdade. Priscila, você arriscou a sua vida para fazer aquelas armas. Somos muito gratas. Priscila, e todos aqueles que perderam suas vidas foram trazidos de volta. Mas talvez isso só ocorra uma vez. Como em Zephyr, no momento estamos sem um pilar. Até que um novo núcleo seja escolhido para essa terra, ninguém poderá ser trazido de volta à vida. E não sabemos também se o próximo pilar estará disposto a ressuscitar os mortos em combate. Mas o escolhido não precisa ser necessariamente de Zephyr. Como assim? Para ser escolhido como pilar, esse ser só terá que ter um poder de indução mais forte do que os outros. Quer dizer que esse um poderia ser de qualquer uma das nações inimigas? Mas que coisa! A troco de quê, poxa? Afinal, se Zephyr já está quase toda devastada, para que eles iriam querer nos atacar? Porque se alguém se tornar um núcleo de Zephyr, ele poderá controlar tudo por aqui. Bom, e o que podemos fazer para proteger Zephyr? Acho que devemos encontrar um pilar que deseje paz em Zephyr. Sim, exatamente. A nossa única chance é bloquear o ataque inimigo e achar um novo pilar o mais rápido possível. Priscila, eu preciso de armas. Eu lutarei para proteger Zephyr contra o inimigo. Priscila, eu também vou lutar. Nós três faremos o possível. Thank you.
armas de antes? São. As mesmas armas que usaram no outro combate. Espadas que só as guerreiras mágicas podem usar. O processo é igual a quando aprenderam a usá-las. E quando precisarem, tudo o que têm a fazer é se concentrar e elas aparecerão em suas mãos. Só me concentrar. Ah, mas o que é isso? As pedras estão reagindo. Parece que sim. Lucy! Marine! Amy! Guerreiras mágicas! Estão nos ouvindo, guerreiras de outro mundo? Quem está chamando? Essas vozes parecem os nossos três gênios. Somos nós e estamos convocando vocês, guerreiras mágicas. Rei Arki! Ceres! Windom! Guerreiras mágicas, vocês foram chamadas para mais uma vez salvarem Zephyr. Estão decididas a mais uma vez se incorporarem a nós e partirem para essa batalha? É só mandar! Nós entendemos a importância dessa batalha. E nós tomamos a decisão. Nós lutaremos pelo bem de Zephyr! Nós voltamos a adormecer aguardando a hora de mais uma vez ajudar o mundo de Zephyr. Guerreiras mágicas, a sinceridade em seus corações foi reconhecida. Juntem-se a nós e juntos salvaremos Zephyr. Onde estamos? Sobrevoando os céus do castelo. Viemos parar aqui. Vocês estavam em outra dimensão onde estávamos adormecidos. Dimensão? Estamos sempre em uma dimensão paralela. Para nos encontrar é só chamar os nossos nomes. Quando precisarem, então, basta que nos evoquem e apareceremos para vocês a qualquer momento, sempre. Que bom! Aonde estamos indo? Vamos além do céu. E o que tem além do nosso céu? Existem naves inimigas se aproximando da órbita de Zephyr. Aí vem! Águia, eu não acredito nisso. Qual o problema, Gel? Uns objetos estranhos apareceram do nada. Como assim apareceram do nada? Espere aí, eu vou passar para o monitor. Uou! Robôs gigantes! Que legal! Incrível! Será que são do gênero Transformers? Ah, você e sua paixão por mecânica, hein, Zaz? Você é um guerreiro, isso não te empolga também? É, só que esses são os tão falados gênios de Zephyr. Quer dizer que são eles, é? Isso quer dizer que as lendárias guerreiras mágicas estão lá dentro? Zaz, prepare o meu FTO para partir. Ah, como é? Vai fazer o quê? Você vai até lá fora? Quero avisar as guerreiras mágicas que cheguei. Ah, você é o comandante mais graduado. Por que tem que dar o primeiro passo? Justamente por isso que devo transmitir as nossas saudações. Elas são as lendárias guerreiras. E já salvaram Zephyr uma vez. Estão vendo? É a nave do inimigo.
FTO. Vai. Cuidado! É muito rápido! Sou do comando da missão de ataque a Zephyr. Sou Visão de Águia, de Altozan. E você pode me chamar de Lucy? Quer dizer que estou falando com as infames guerreiras mágicas? E aí